Salve, salve você, meu caro amigo, minha cara amiga, salve, salve você, concurseiro e concurseira de todo o Brasil! Aqui é o professor Júlio Reiser, o seu mentor online, diretamente do Focus Concursos ao vivo e a cores, projeto 70 dias INSS, 15 de novembro, 11 dias! 11 dias para a véspera, 12 dias para a sua prova. E hoje é um dia muito simbólico, né? Um dia importante, por um motivo simples. Hoje é um dia, não só pela data que isso representa, a proclamação da República e tal, mas porque também a gente começa hoje só reta final e curso de questões. Reta final e curso de questões, até que depois a gente fique só na reta final, reproduzindo, revendo e dando aquele up na sua preparação. Olha só, reta final, o que é o reta final? Reta final, ele é um curso que está disponível para assinantes, ou então para quem adquiriu o combo 5 em 1 do INSS, né? Ou quem adquiriu algum curso que dava acesso ao reta final, beleza? Da mesma maneira, o curso de questões da SEBRASP. E hoje a gente vai intercalar os dois. A parte teórica nós já fechamos. E a partir de hoje é só reta final e curso de questões. Quero dar aí o bom dia e saudar todos vocês que estão acompanhando, que estão ligados, conectados aí ao nosso evento, conectados à nossa aula, conectados ao nosso projeto. E lógico, né, eu como historiador, eu não poderia deixar passar o dia de hoje sem fazer uma menção, né, ao que esta data significa, ao que esta data simboliza. Pois bem, finalzinho aí do século XIX, em 1888, para ser mais específico, nós temos talvez o último ato, né, que acaba enfraquecendo de uma vez por todas a estrutura monárquica no Brasil. Foram vários os fatores que levaram ao enfraquecimento do modelo, né, da forma de governo monárquica no Brasil. Entre eles aí a questão militar associada à Guerra do Paraguai, né, a questão religiosa com uma indisposição do imperador Dom Pedro II com os chefes da igreja por conta de umas decisões que ele tomou como imperador no Brasil, e também a Lei Áurea, que acabou trazendo uma grande questão chamada questão servil para o Império Brasileiro. Uma vez que a Lei Áurea, ela tem apenas dois artigos, né? O primeiro artigo é: está abolida a partir dessa data a escravidão no Brasil. E o segundo diz: revoga suas disposições contrárias. Acabou. É lá em 13 de maio de 1888. Levantando uma série de oposição, inclusive entre os cafeicultores, muitas pessoas também relacionadas à burguesia cafeeira acabam se opondo à maneira como foi feita a abolição da escravidão no Brasil. Enfim, este conjunto de acontecimentos faz com que nós tenhamos aí no ano de 1889, no dia 15 de novembro, a chamada Proclamação da República, que foi muito mais simples do que demonstrada nos livros de história. Inclusive, existe até uma frase, se não me engano, Aristides Lobo, que diz que o povo assistiu aquilo tudo bestializado, sem saber se se tratava de um golpe ou de uma parada militar. O que acontece é que o Marechal Deodoro da Fonseca, né, sobe ao gabinete do Visconde de Ouro Preto, primeiro-ministro aí do Império, já que nós tínhamos uma monarquia parlamentar no Brasil, e ele entrega um documento e diz: ó, está proclamada a República no Brasil a partir dessa data, né, os prédios oficiais e reais serão confiscados, a família real vai, né, ser exilada e tudo mais. E aí aconteceu a Proclamação da República em 15 de novembro. O interessante é que nós não tínhamos na Proclamação da República nenhuma bandeira pronta, assim, né? E temos a primeira bandeira do Brasil República, uma bandeira provisória, que dura 4 dias, que é uma bandeira igualzinha dos Estados Unidos, só que verde e amarelo. Tinha as estrelas, aí as faixas verde e amarelo. Aí no dia 19 de novembro é que nós tivemos realmente aí a hasteada à bandeira como conhecemos hoje, que remete a vários símbolos monárquicos, inclusive as cores. Então, por isso, a nossa proclamação ela foi realmente uma coisa arquitetada, meio que ali numa situação de, não de improviso, mas às pressas. Por quê? Porque estava previsto a proclamação da República para 20 de novembro. Mas ali tiveram que antecipar, o Marechal Deodoro estava meio adoentado, achava que o velho não ia aguentar, e anteciparam para o dia 15. O problema é que no dia 15 nem bandeira havia. Mas enfim, hoje é celebrado o dia da Proclamação da República do Brasil. E nós, aqui nessa terça-feira, estamos celebrando, né, um passo muito importante, que é aí os nossos estudos ganhando agora aquele gás importantíssimo nesta, literalmente, reta final até o concurso do INSS. E hoje nós vamos ver no curso reta final Língua Portuguesa. Lembrando que o reta final são sempre duas aulas, né, onde nós temos aí dicas matadoras
dicas enfáticas daquilo que realmente é preocupação da banca organizadora, daquilo que realmente vai aparecer na sua prova. É como se nós fizéssemos um apanhado geral de todo aquele conteúdo estudado e direcionássemos no reta final com objetividade, só para relembrar os tópicos, relembrar os pontos. Então você que fez exatamente como eu falei no projeto 70 dias, né? Fez o seu resumo, fez o seu mapa mental, fez suas anotações, agora é hora de pegar essas anotações todas, esses mapas mentais, de acordo com a disciplina vista no dia e elencar aí aquilo que é fundamental, que é importante que a nossa equipe vai passar para você. E o curso de questões, nós já estamos nele há alguns dias, você vai proceder da mesma maneira, vai assistir as videoaulas com a resolução das questões para fixação dos conteúdos importantes de acordo com a linguagem, né? De acordo com a forma, de acordo com a estrutura usada pela banca organizadora, tá bom? Então confere aí o que nós vamos assistir hoje, ó, presta atenção. Curso reta final língua portuguesa, parte 1 e parte 2, duas aulas. E o curso de questões SEBRASP, 6 aulas de informática, vamos ver todas. Eu já resumi aqui, coloquei todas, tá? Não ia colocar parte 1, parte 2, então todas, as 6 aulas. São 8 aulinhas hoje, mas numa dinâmica diferente, né? Você concorda comigo que a dinâmica do reta final, você vai experimentar hoje, se você ainda não assistiu, mas a dinâmica do curso de questões dá um ânimo diferente, né? Porque, às vezes, o conteúdo teórico, eu confesso que, realmente, ele pode ficar um pouco maçante, você olhando, né, aquela coisa. Mas agora a gente já está nessa dinâmica diferente. E eu vou mostrar para você como você acessa o curso reta final, tá certo? Então, ó, vamos aqui, ó. Vou aqui, tá? Meus cursos, ó. Eu digitei aqui INSS. Você que é assinante, você que tem, né, você coloca INSS, já apareceu aqui, ó, reta final. Eu vou clicar sobre o reta final, tá? Cliquei sobre o reta final, ó, para Tec Seguro Social, beleza? Reta final, perfeito. Agora, né, aonde eu vou aqui, ó, o que eu tenho que ver hoje? Reta final, língua portuguesa. Tá aqui, ó, eu vou assistir as aulinhas de língua portuguesa. A língua portuguesa tem 3 partes aqui ao todo, né? Então são 3 partes de língua portuguesa no curso reta final, beleza? Então nós temos essas 3 partes aqui, você vai assistir língua portuguesa, beleza? É isso que você vai assistir, só faça uma correção aqui, ó, né? Parte 1, parte 2, você pode assistir também a parte 3, beleza? Até parte 1, parte 2, parte 3, assiste aí o reta final língua portuguesa, totalizando 3 aulinhas aí, beleza? Só faz essa correção, faz essa, né, essa retificação e o reta final tá aí para você. Beleza? Parte 1, parte 2, parte 3. E depois nós vamos lá, né? Assistir o reta final, ó. Reta final, Tec Seguro Social, língua portuguesa. Vai assistir parte 1, parte 2, e parte 3. Lembrando que no reta final são dicas e você não pode perder, tá bom? Vamos lá. E aí vamos para a próxima. Agora é o curso de questões SEBRASP. Tá? O curso de questões SEBRASP, nós vamos assistir aqui hoje informática, tá? Vai assistir as aulinhas aí de informática, ó. Curso de questões, né? Curso de questões SEBRASP, vai assistir as aulinhas de informática. E essas, todas as aulas, tá? 1, 2, 3, 4, 5 aulinhas aí, ó. 5 aulinhas ao todo. Você vai assistir no curso de questões da SEBRASP para você. Então vamos mudar aqui, ó. Aqui na verdade foi 5, ó. Aqui foi 5, eu só fiz uma inversão, continuam as mesmas 8 aulas, só que de informática vai ser 5 aulas de questões, né? 5 aulas de questões e 3 aulinhas do reta final, língua portuguesa, tá? Só faz uma inversãozinha, mas a quantidade de aulas continua a mesma. A quantidade de aulas é a mesma para você. Isso que é legal, tá bom? Amanhã eu já vou avisar que amanhã nós vamos assistir, amanhã vai ser bem pesadinho, tá? Amanhã vai ser meio pesadinho aí o seu dia, mas não vamos se antecipar também, porque amanhã continua, né, reta final e curso de exercícios, e pegar firme agora, porque o ânimo e a motivação fazem toda a diferença. Amanhã eu já troco mais uma ideia com vocês sobre motivação, trago uma palavrinha legal, mas hoje, pau na máquina, vamos colocar aí para funcionar o nosso dia, e muito estudo, muita dedicação, muito esforço, eu tenho certeza que vai valer a pena. Um forte abraço, e até amanhã, às 8h30. Até mais!